E se você esquecesse o amor da sua vida? O som do monitor cardíaco era o único ritmo que quebrava o silêncio frio daquele quarto de hospital. A cada bip, o tempo parecia medir não só os batimentos de Daniel, mas a distância entre o que ele era e o que tinha se tornado. Quando abriu os olhos, tudo era branco, anestesiado, distante. O teto, as luzes, o ar pesado e um vazio. Um buraco que ele não conseguia nomear. Onde eu estou? Ele murmurou, a voz rouca, como se tivesse engolido o próprio silêncio. A enfermeira sorriu com cuidado, como quem segura uma verdade que pode ferir. Você sofreu um acidente, Daniel, mas está bem agora. Ele assentiu devagar. Não sabia ao certo o que deveria sentir. Dor? Alívio? Medo? Nada fazia sentido. As pessoas ao redor pareciam estranhas, mesmo aquelas que o chamavam pelo nome. Até o espelho parecia zombar dele quando refletia um rosto que ele reconhecia, mas não lembrava de ter vivido. Nos dias seguintes, os médicos falavam de amnésia retrógrada, de traumas e choques cerebrais. Palavras técnicas que pareciam tentar traduzir o inexplicável. O fato de que ele lembrava de tudo, menos do que mais importava. Entre lembranças fragmentadas, havia um rosto. Ou talvez só a sensação de um rosto. Uma presença sem nome, sem voz, mas que o perseguia como o eco de um sonho que se recusa a morrer. Certa manhã, enquanto caminhava pelos corredores do hospital, algo dentro dele despertou. Uma música suave tocava no rádio da recepção. Uma melodia de piano que parecia vir de outro tempo. De repente, o coração dele acelerou. O som o puxou como um fio invisível e ele viu uma flor. Uma simples flor azul em um vaso esquecido sobre o balcão. Aquela cor, aquele tom exato de azul. Ele não sabia por quê, mas as lágrimas vieram sem aviso. Nos dias seguintes, Daniel começou a sonhar com ela. Não via o rosto, só fragmentos. Mãos pequenas, uma risada curta, a imagem de um guarda-chuva vermelho em meio à chuva. E um sentimento, um amor imenso, vivo, quase palpável. Ele acordava com o peito apertado, como quem volta de um lugar onde foi feliz demais para querer sair. Os médicos diziam que a memória poderia voltar, ou não. Que o cérebro é uma casa com portas trancadas e que às vezes leva tempo até encontrar a chave certa. Mas ele sentia que essa porta, essa em específico, estava muito além do alcance da medicina. Um dia uma mulher apareceu. Veio acompanhada da mãe dele, silenciosa, com um olhar que misturava esperança e medo. Ela se aproximou com cautela, segurando algo nas mãos. Uma fotografia antiga, amarelada. Oi, Daniel. A voz dela era firme, mas tremia nas bordas. Sou a Laura. Ele a observou, tentando capturar algo familiar naquele rosto. Os olhos dela eram profundos, cansados e ainda assim, havia algo ali. Uma saudade que parecia não pertencer só a ela. Ela estendeu a foto. Nela estavam os dois. Sorrisos largos, ensolarados, mãos entrelaçadas. Um casal inteiro. Mas, ao olhar, Daniel sentiu apenas um desconforto estranho. Como se olhasse a vida de outra pessoa. Eu sinto muito, ele disse num sussurro quase infantil. Eu... não lembro. Os olhos dela se encheram de lágrimas contidas. Eu sei. Mas eu lembro. E isso já é o bastante. Nos dias que se seguiram à visita de Laura, Daniel se viu perseguido por um sentimento que não sabia nomear. Não era amor. Pelo menos, não ainda. Era uma estranha melancolia que surgia toda vez que pensava nela, como se o corpo lembrasse do que a mente havia apagado. Às vezes, ele se pegava olhando para a janela, imaginando o som da voz dela fora daquele quarto. Como ela ria. Como o chamava. Como devia ter sido amar alguém a ponto de doer a ausência. Laura passou a visitá-lo com frequência. Nunca forçava a conversa sobre o passado. Falava de coisas simples. O tempo, o cachorro que ele tinha adotado, as viagens que sonhavam fazer. E Daniel escutava, tentando juntar as peças de um quebra-cabeça
cujas bordas haviam sido queimadas. Ela sorria, mas o olhar sempre denunciava o peso do que havia se perdido. Certa tarde, enquanto ela folheava um álbum de fotos ao lado dele, Daniel apontou para uma imagem em que estavam na praia, abraçados sob o pôr do sol. Onde foi isso? Itacaré. Você odiava a areia nos pés, mas mesmo assim correu comigo até o mar. Disse que o amor era feito de coisas que a gente não gosta, mas faz mesmo assim. Ele sorriu de leve. Parece algo que eu diria. Era. Ela respondeu baixinho, como quem segura uma lembrança no fio da voz. Houve um silêncio. Um daqueles silêncios que dizem mais do que qualquer palavra. Daniel a observou de perto, e por um instante, um lampejo o atravessou. Rápido, intenso, quase físico. Uma memória? Uma sensação? Não soube dizer. Viu o mesmo guarda-chuva vermelho do sonho. Viu chuva. Viu mão se soltando. E um grito. Depois escuridão. Daniel? A voz de Laura o trouxe de volta. Ele piscou, tonto. Acho que lembrei de algo. O quê? Chuva. Um carro. Você chorando. Ele franziu o senho. O que aconteceu naquele dia? Laura desviou o olhar. As mãos tremiam. Foi o dia do acidente, ela disse num sussurro. Nós brigamos. Daniel esperou. Por quê? Porque você ia embora. Disse que precisava de tempo, que o amor te sufocava. Eu tentei impedir. Chovia muito. Você saiu e nunca mais voltou como antes. O silêncio que se seguiu era pesado demais para caber naquele quarto. Daniel engoliu em seco. Então, fui eu quem causou isso. Não, Daniel. Ela respondeu firme. Foi o destino. Ou talvez só o medo. Mas eu ainda acredito que ele pode ser reescrito. Nos dias seguintes, Daniel passou a carregar o álbum consigo. Olhava cada foto com uma mistura de curiosidade e culpa. Havia algo cruel em ver a própria felicidade e não sentir nada. Mas aos poucos, algo começou a mudar. Pequenos gestos. Um sorriso espontâneo. Um arrepio quando os dedos de Laura encostavam nos dele. Era como se o coração, paciente e teimoso, estivesse tentando ensinar o cérebro a lembrar. Certa noite, ele acordou sobressaltado. A mesma melodia de piano do hospital ecoava em sua mente. Levantou, foi até a janela e viu a chuva cair. Fina, constante, como se o mundo repetisse o mesmo instante até que ele entendesse. Lá fora, sob um poste de luz, uma mulher passava correndo com um guarda-chuva vermelho. O coração dele disparou. Ele não pensou. Apenas correu. Saiu descalço, sob a chuva gelada, sentindo o chão úmido sob os pés. Cada passo era uma lembrança empurrando outra porta dentro dele. Quando alcançou a rua, ela já havia desaparecido. Mas o guarda-chuva estava no chão. Daniel o pegou. Era o mesmo. O mesmo do sonho. O mesmo da memória. As mãos tremiam. E por um instante ele sentiu, viu, ouviu, tudo. Laura rindo na chuva, os dois molhados, rodopiando no meio da rua. Um "eu te amo", dito entre lágrimas e trovões. Um último olhar antes de o farol iluminar o rosto dela. E o som do impacto. O ar sumiu. Daniel cambaleou ofegante com o guarda-chuva nas mãos. A lembrança veio inteira, como uma onda que arrebenta de uma vez só. Ele lembrou. E junto com isso, aquela noite marcou algo dentro dele. Desde o momento em que a chuva tocou seu rosto, algo se partiu. Ou talvez tenha se unido. As imagens vieram em flashes desordenados. A rua molhada, o guarda-chuva vermelho, um grito, a luz forte, e depois o escuro. Ele acordou de madrugada, o corpo coberto de suor frio. A sensação era de que o coração batia fora do peito, tentando escapar. Pegou o celular, digitou o nome Laura, e ficou encarando a tela por longos segundos, como se o simples ato de procurar fosse perigoso demais. No dia seguinte, foi até a casa dela. O portão era o mesmo da foto que ela havia mostrado, pintado de branco, com pequenas flores azuis crescendo na cerca. O mesmo tom de azul da flor no hospital. Quando ela abriu a porta,
O tempo parou por um instante. Daniel ficou imóvel, como se o mundo ao redor tivesse deixado de existir. O olhar dela misturava espanto e medo, como se já soubesse o motivo da visita. Eu lembrei, ele disse, com a voz falhando. Os olhos de Laura se encheram de lágrimas antes mesmo de ela conseguir falar qualquer coisa. O que você lembrou? Ela perguntou, quase sem ar. Ele se aproximou devagar, tirou algo do bolso, um pedaço rasgado de papel, úmido e amassado. Nele, havia um desenho feito à mão, um guarda-chuva vermelho e, ao lado dele, um coração partido no meio. Eu lembrei do acidente. E de você. Laura desviou o olhar. Daniel. Ela começou hesitante. Você não precisa reviver isso. Foi tudo muito doloroso. Mas ele insistiu. Eu preciso. Não só por mim, mas porque agora eu sei o que perdi. E não quero fingir que nada aconteceu. Ela suspirou, como quem carrega anos de silêncio. Você não perdeu só a memória, Daniel. Perdeu uma vida inteira. Nós íamos nos casar. Estava tudo pronto. Aquele dia era para ser o nosso último ensaio de dança antes do casamento. Mas você esqueceu o passo e saiu correndo na chuva. Eu fui atrás. A voz dela quebrou. O carro veio rápido demais. Daniel ficou em silêncio. As palavras eram como estilhaços cortando algo dentro dele. E você ficou... Ele murmurou, tentando preencher a frase. Eu fiquei. Ela respondeu seca. Mas não da mesma forma. Você acordou e não sabia quem eu era. E eu tentei, por meses, tentei fazê-lo lembrar. Mas cada vez que eu te olhava, parecia que te machucava mais. Então fui embora. O silêncio entre eles era pesado, como se o ar tivesse sido drenado do ambiente. Daniel deu um passo à frente. Eu lembro da música. Ele disse baixinho. Aquela que tocava quando dançávamos. Era Chopin, não era? Laura sorriu pela primeira vez em meses. Era. Você odiava no começo. Dizia que era triste demais. Acho que agora faz sentido. Ela riu, uma risada pequena e dolorida. Daniel, às vezes lembrar é pior do que esquecer. Mas ele balançou a cabeça. Não para mim. Eu vivi meses sendo um estranho dentro da minha própria pele. Agora, pelo menos, sei quem sou. Mesmo que isso doa. O olhar de Laura vacilou. Ela parecia lutar entre o que sentia e o que sabia que precisava fazer. Eu tentei seguir em frente, confessou. Achei que se eu fingisse que nada aconteceu, a dor iria embora. Mas não foi. Então não finge mais, ele respondeu. Fica. Ela respirou fundo, como quem prepara o coração para se partir de novo. Daniel, eu estou noiva. As palavras caíram como uma sentença. Ele ficou imóvel, não de raiva, nem de choque, mas de vazio. Desde quando? Perguntou num tom que mais parecia um sussurro. Há 6 meses. Eu tentei te contar, mas você ainda estava em tratamento. E depois, eu achei que nunca mais fosse lembrar de mim. Daniel olhou para o chão. As lágrimas vieram silenciosas, como se respeitassem o momento. Então é isso, eu lembrei. Tarde demais. Ela se aproximou, encostou a mão no rosto dele e disse com voz trêmula: Nunca é tarde para lembrar, Daniel, mesmo que não seja para recomeçar. E o beijou na testa. O tipo de beijo que não promete nada, mas agradece por tudo. Quando ela se afastou, ele ficou ali, parado, enquanto o vento balançava as flores azuis da cerca. A cor parecia mais viva do que nunca, como se o mundo quisesse lembrá-lo de que algumas coisas só florescem quando já não podem ser colhidas. Nos dias seguintes, Daniel passou a caminhar sem destino. Cada rua parecia carregada de memórias invisíveis. As vitrines, as luzes, os sons, tudo parecia sussurrar pedaços de uma vida que ele havia perdido e, de algum modo, reencontrado tarde demais. Ele não chorava mais. Apenas existia, como quem carrega o peso de algo que nunca mais será o mesmo. Às vezes olhava para o céu e se perguntava se a memória era realmente um presente,
ou apenas uma forma cruel de lembrar o que não se pode mais ter. Uma tarde, ele voltou ao parque onde costumavam ir. As folhas estavam amarelas, e o vento carregava o mesmo cheiro de antes da chuva. No banco de sempre, ele se sentou. A lembrança veio inteira dessa vez, nítida, implacável. Laura, rindo, tentando equilibrar o guarda-chuva vermelho, o vento levando o cabelo dela para todos os lados. Ele se via rindo também, rodando ela no meio da rua, como se o tempo fosse um brinquedo que os dois podiam controlar. E então, o grito, o farol, a luz. O som metálico do impacto ecoou dentro dele, e o mundo pareceu se partir em duas metades, o antes e o depois. Mas agora ele lembrava de tudo. E isso, de algum modo, o libertava. Fechou os olhos e respirou fundo. Pela primeira vez em muito tempo, sentiu paz. Não porque as coisas haviam se resolvido, mas porque ele finalmente entendia que algumas dores não precisam de cura, apenas de aceitação. Um som suave de piano começou a tocar de algum lugar próximo. Uma criança praticava notas erradas e sinceras em uma casa distante. Daniel sorriu. Aquela mesma música. Chopin. O destino parecia brincar com ele, ou talvez estivesse apenas se despedindo de um jeito gentil. Dias depois, ele escreveu uma carta. Não para Laura, mas para si mesmo. Se um dia eu esquecer de novo, dizia o primeiro parágrafo, espero que, ao menos, eu lembre de como o amor me transformou, mesmo quando doeu. Ele colocou a carta dentro de um livro e a deixou na estante do hospital, junto ao vaso da flor azul. Talvez alguém a encontrasse um dia, talvez alguém que também tivesse esquecido de amar. Meses se passaram. Laura casou-se. Daniel soube pela mãe, mas não foi ao casamento. Em vez disso, viajou. Pegou um trem ao entardecer, atravessando pequenas cidades, sem destino certo. Levava apenas uma mala e o desenho amassado do guarda-chuva vermelho. No reflexo da janela, via o próprio rosto, e pela primeira vez não sentia que faltava nada. A saudade ainda estava ali, mas agora era uma parte dele, como uma cicatriz que não dói mais, mas nunca deixa de contar a história. Quando o trem parou em uma estação pequena, ele desceu. O céu estava aceso em tons de dourado e cinza, e uma garoa fina começava a cair. Sorriu. Abriu o guarda-chuva vermelho que havia guardado por tanto tempo e começou a andar. A chuva caía leve, quase como uma bênção, e por um instante, ele jurou ouvir uma risada distante. A dela, misturada ao som da água e do vento. Talvez fosse apenas o eco da lembrança. Ou talvez, de algum jeito, o amor encontrasse formas de continuar existindo, mesmo quando a memória não consegue mais. Daniel olhou para o céu e fechou os olhos. A chuva o envolvia completamente, lavando tudo. O medo, a culpa, o passado. E com um sorriso calmo, ele percebeu. Algumas pessoas a gente não precisa lembrar para amar. Elas vivem dentro da gente, em silêncio, mesmo quando o resto do mundo já seguiu em frente.